isso aí, ó. A filhota hoje veio com o papai. Veio cá ver como é que funciona. Não é isso aí? Veio ver como é que funciona o movimento da tora. Você gosta disso aí também? Com certeza. É? É, menino. É isso aí. Formando os herdeiros aí, ó. É nóis por cá, galerinha. É isso aí. Tchau, obrigado. E sextou por cá.